esse é meu Rio. O espetáculo estreou esta semana e nós já estivemos lá. Cida Moraes foi conferir este sucesso já garantido. Duas atrizes que cantam, falam da melhor maneira possível. Estrelas, professoras no assunto. Sueli Franco e Soraya Ravenli. Direção, Wolf Maia. Grey Gardens, um espetáculo que você não pode perder. Esse é meu Rio. Cida Moraes para o Gente Carioca, sempre levando o melhor do Rio. E hoje acontece aqui, em Copacabana, na sala Baden Powell, com o espetáculo Grey Garden. Claro, com a maravilhosa Sueli Franco, com a maravilhosa Soraya Ravenli e com a direção de Wolf Maia. E aí, tá nervoso? Depois não, nervoso não, é lindo, um musical lindo. Brasil, venha ver, que é lindo essas mulheres. Venha ver Sueli Franco e Soraya Ravenli. Venha curtir esse musical, só tem 20 apresentações. Então ele acaba no dia 5 de maio. São 20 récitas. E vale a pena, que é um dos musicais mais modernos, mais lindos. E é a história da Jackie O, a família maluca da Jackie O. Foi um prazer fazer e espero vocês aqui, tá bom? E há muito tempo que você não dirigiu um musical, não, né? Não, no Rio tem, estou voltando depois de 10 anos. Eu fiz Garota Glamour em São Paulo, fiz um Beijo da Mulher-Aranha, muita coisa em São Paulo. Estou voltando com o maior prazer. Um beijo, estou atrasado. Vai! Isso aí, Wolf Maia, é isso, essa explosão de homem, né? Ele já chega saindo. Me fala, Wolf Maia, grandes atrizes, o que você está esperando aqui? É um musical maravilhoso, já assisti o filme, é muito bonito. E com a direção do Wolf, tenho certeza que vai ser fantástico, ainda mais com duas atrizes, como a Sueli Franco, como a Soraya Ravenli e outros talentos que estão aí fazendo. Duas pessoas que já tive o prazer de trabalhar em teatro, tanto a Soraya quanto a Sueli. Então, com certeza, vai ser um grande espetáculo. Falou em cultura, falou em espetáculo, falou em musical. Quem está aqui? Dona Leia, fala um pouquinho. Bonito esse espetáculo, né? Musical. Ah, lindo, lindo. Quando o Jonas disse que nos daria uma estreia para a nossa instituição, que é uma residência assistida terapêutica para jovens com deficiências mentais. E o Jonas ofereceu. Aí nós ficamos muito felizes e vamos fazer agora no domingo. Nesse próximo domingo, às 19 horas, e estamos achando que vai ser um sucesso. Por tudo, né? Pela história, pelos artistas, por tudo. Você sabe que nós adoramos fazer estreia. E dizem que nós somos pé quente. Que todas as estreias que nós fazemos, depois a peça faz sucesso. Pode tirar meu time de campo. Renato Prieto, pode vir quente que eu estou fervendo. Pode vir quente que eu estou fervendo. É um absurdo. Falou em musical, falou em bom gosto. É. Renato Prieto tá sempre, ó. Tá dentro. Tá dentro, ó. Ai, esse espetáculo, hein? Vai dar o que falar pra gente, não vai? Eu gosto muito, eu sou amigo da Sueli Franco há muitos e muitos anos. Tivemos a oportunidade de fazer juntos, inclusive, um belíssimo espetáculo chamado no Teatro dos Quatro, Um Olhar para a Eternidade. E a gente é amigo há muitos anos. E essa direção do Wolf Maia também vai ser bárbara. Bacana, bacana. Ele é um cara muito ligado a teatro, a musicais, né? Um cara que dá um valor muito grande. Eu acho bacana isso, né? Eu procuro... E para a gente, como ator, é um aprendizado sempre muito grande. Você acaba aprendendo muito, vendo o que as pessoas estão fazendo, entendeu? Tem esse elenco maravilhoso, tem essa direção maravilhosa que é do Wolf. Então, eu só poderia dizer uma coisa mais do que essa expectativa de ver um belíssimo espetáculo, seria depois. Sueli é uma atriz rara, completa, ela tem todas as gamas, transita bem em todas, canta maravilhosamente bem, tem uma voz linda. Enfim, tudo leva a crer que vamos ter uma belíssima noite hoje aqui. Produtora cultural, jornalista, atriz, enfim, tanta coisa, né? Que a gente até se perde, porque é muito talento numa pessoa tão pequenininha, né? E dizem que nos menores frascos que abrigam os melhores perfumes, não é isso? Pois é. Eu estou aqui para homenagear Soraya Ravenli e Sueli Franco, que são pessoas que adoro, com quem eu já trabalhei, já convivi. E o diretor Wolf Maia, que é muito talentoso, que tem uma garra, que conhece bem o musical, porque ele mesmo foi ator, cantor. Eu me lembro dele da Sininha, trabalhando. E
Eu acho que vai ser um grande sucesso a carreira dessa peça. Não vou perguntar o que você está fazendo aqui, né? Óbvio. Claro, vim prestigiar o espetáculo do meu pai, Wolf Maier, um grande diretor, que está retornando ao teatro com um texto que eu acho incrível, vi o filme. Estou super na expectativa para ver o espetáculo. É, fazia tempo que ele não dirigia nada aqui no Rio de Janeiro, né? É, ele sempre muito atrelado às novelas, à escola dele. E agora ele teve esse convite para fazer esse espetáculo. Eu estou muito feliz, porque ele faz falta nos palcos. E você, está fazendo alguma peça, algum espetáculo? Estou fazendo a novela, próxima novela das oito, Amor à Vida. E estou viajando com o meu espetáculo também, que eu sou produtora também. Tem um espetáculo que está rodando aí o Brasil, Popcorn. Daqui a pouco eu estou chegando no Rio Grande do Sul, aí todo o interior. Todo mundo vai ficar sabendo. Então aí. Bom, hoje, claro, Thaís toda se querendo, toda linda. Linda você. Maravilhosa. Hoje aqui veio prestigiar, né, todo mundo, os amigos. E a expectativa para o espetáculo? Olha, eu assisti um pouquinho do ensaio. E primeiro um pouquinho do ensaio do primeiro ato, não vi até o final, depois um pouquinho do segundo ato. É linda a peça, é uma peça emocional, uma peça que toca o coração, onde a música é um musical, mas que a música permeia a peça. Eu tive a sensação que eu estava vendo no ensaio um filme, onde a música vai te dando clima, sabe? Com atores maravilhosos. Ah, Soraya e a Sueli estão... Ai, meu Deus, o espetáculo. Agora eu estou louca para ver, porque como eu vi o ensaio, todo mundo sem roupa, sem o figurino, né? Aquela sem roupa, não. Sem o figurino. Todo mundo vestido, mas sem figurino. Então eu quero ver primeiro tudo e quero ver como é que ficou. Estou com maior expectativa, torcendo para que dê tudo certo. Eu acho que o Rio está um palco de musicais de altíssimo nível. É, cada vez mais, graças a Deus, né? Isso antigamente era uma coisa, uma cara de São Paulo, só os grandes musicais ficavam lá, agora não. Agora a gente também está deixando de ter essa coisa de Rio de Janeiro ser a cara de ter só comédia. Não, né? Vamos ter também espetáculos de qualidade. Rio chegando até você, ó, com o que há de melhor no Rio. Entretenimento, cultura, é isso que a gente precisa. Isso aí. Beijos. Maravilhosa, que voz linda, que menina no palco, incansável, viria 10 vezes a sua atuação, que sua estreia é linda. Obrigada, eu quero convidar a todos para vir assistir no Baden Powell, as mulheres de Grey Garden. Muito obrigada, Sueli, muito sucesso. Fernando Resch, manda um beijo para você. Sucesso para você, obrigada. Vocês estudam canto? Sim, a gente estuda. A gente estudou com a Mirna, que é a nossa preparadora vocal, e eu estudo por fora também. Eu também estudo por fora. Deixa eu ficar aqui comigo. Que tal? Que tal estrear logo aqui num grande elenco? É emocionante, né? Porque você está cercado de talentos e você se inspira cada vez mais e aprende com eles o tempo todo em cena. É muito bom. Incrível, incrível. São pessoas incríveis, são pessoas do bem, amigos, sabe? E são pessoas que a gente já tá numa temporada há muito tempo, assim, com outras peças e musicais. É muito bom. Ficaram nervosas? Ah, sim, a gente fica com aquela coisa de, expectativa, mas acho que nervosa eu pelo menos não fico, não, porque tô cercada de amigos e a plateia é muito boa, dá uma energia ótima. No palco, como você cresce, né, meu amor? Como você cresce. Bom, engraçado, palco é uma coisa sempre surpreendente, né? E a gente, quando a gente chega no palco, realmente a gente sempre acaba se transformando. E isso aí é a mágica do teatro, né? Que é a coisa mais gostosa do mundo, com certeza. É muito bom sempre estar em cena. E aí a gente, quando a gente faz as coisas com felicidade, a gente acaba crescendo mesmo. Conflitante, né? Que eu acho que não muda as décadas e o problema continua, né? Porque é uma coisa conflitante, mãe e filha. Exatamente, é a relação, né, da neurose da mãe com uma filha e também o que eu acho muito interessante desse trabalho é quando é essa membrana tênue entre a sanidade e a loucura, né? Que eram pessoas glamourosas e que de uma hora para outra se viram no lixo. Né? Então é muito chocante e é uma coisa que sempre serve de aprendizado pra gente, né? Porque na realidade a arte, né, e a vida serve para isso, para transformar a gente e para que nós nos tornemos pessoas melhores. Uma atriz grandiosa, linda no palco, contracenando com grandes nomes, né? Você vai falar um pouquinho mais dessa relação, dessa história que você acabou de viver, né, Carol? É uma história verídica, né? É aquela intensidade de relação entre mãe e filha que eu acho que todo mundo tem, né? Todo mundo se identifica com isso.
E você parar para pensar que isso aconteceu é muito louco, né? Tem que ter muito respeito, porque são as vidas delas, né? Essas vidas existiram, então tem que ter muito respeito a isso. É difícil representar, né? Difícil. Tem que contar essa história. E contar porque isso é uma coisa que aconteceu anos atrás, milhões, né? E hoje ainda existe. Com certeza. O primeiro ato passa em 41, o segundo em 71, né? E é isso, aquela relação, aquela coisa, uma coisa frustrada, né? Uma vida que no fim foi frustrada, mas é genial, porque é o ser humano, né? Tá dentro da essência de todo mundo aquilo, viver nesse lugar, né? Se entregar a isso. E como é ser dirigida por Wolf Maier? Me conta. Olha, eu vou te falar que ele vai fundo. Ele arranca de você. Eu, principalmente, nossa, ele foi ali... ele percebe tudo, ele sabe tudo que você está pensando, é impressionante. Ele vê a essência, aí ele vai lá, não, isso aqui. Genial. E aí, como é que você está se sentindo depois dessa estreia linda? Olha, a estreia... Cansada, né? Não, nem tô, é uma adrenalina muito forte toda estreia, sim, né? É uma coisa que... Dois minutos antes de entrar, você sempre fala o que eu estou fazendo aqui, né? Para que eu escolhi isso, né? É muita adrenalina, mas a gente, né, abriu o pano e começamos esse caminho aí. Agora é ir em frente, amadurecer o espetáculo, ver como o público recebe. Mas você estava tão linda, tão linda. De onde eu estava, a gente via uma coisa tão bonita. Você conseguiu passar perfeitamente o que eu acho que o público estava esperando. Obrigada. É o que a gente tenta. É um trabalho muito bonito, é um musical muito especial, contemporâneo, que tem uma dramaturgia, uma história muito forte. Então não é um musical de ha-ha-ha, de espetaculoso. Ele é de uma grande história. Então é isso. Vamos lá. Vamos contar essa história bonita. Venham a Grey Gardens, vem conhecer Grey Gardens como um gato vê. Ah. Venham assistir Grey Gardens. É isso aí, gente. Carioca levando até você o que é de melhor no Rio. Linda, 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 linda. Hoje o Rio acontece. E acontece com tantos musicais que você realmente se perde nesse elenco, nessa coisa de produção. Como é difícil, né? Mas acontece. O Rio hoje é o palco dos musicais. E musicais muito bem produzidos, duplas maravilhosas, direções excelentes. Então você que está em casa, não deixe de assistir. Tem muita coisa boa acontecendo no Rio de Janeiro. Vai assistir, porque arte é cultura. E gente carioca, traduz isso. Esse é meu Rio.